mais um vídeo da Racionalize. Hoje nós vamos mais uma pescaria. A gente conhece o lugar lá, mas nunca pescou lá, então a gente vai lá testar e também o lugar é bonito. A gente vai fazer uma pequena trilha também, vai ser um vídeo bem legal aí, cheio de coisa, não vai ser só pescaria. E hoje o time é eu, o Gustavo, do canal, e a gente tem um participante aí que é o João, que vai estar com nós hoje, vai ser o nosso cameraman. Morning light upon the trees, cool wind dancing through the leaves. A gente chegou aqui no sítio, vamos deixar o carro aqui e depois nós vamos partir lá pra onde vai ser a pescaria. Agora a gente vai ali pegar umas bergas. Pegar umas bergamotas aqui. Aí, ó. Cheirosa. Agora tem outra árvore ali, nós vamos pegar ali também. Aí, vamos pegando tudo a venda do rapaz. Olha isso aqui. Tem isso aqui. Tamanho da cabeça do Guto. Vamos pegar uma pra abrir e depois vou comer. Deixa eu comer sim. Quer comer sim? Hein? Bah, meu. Ah, o cara. Soltou, meu. É, vamos abrir e vamos comer. Vamos subir. Ah, eu não tem que ensinar, não. Nossa, cuidado, ó. Só que eu não quero. Olha, tudo pronto. Aí, gurizada, ó, pegamos umas bergamotas aqui, ó. Não pegamos muito ali, mas só pra gente pescar. E agora a gente vai pôr isso aqui na mochila e vai subir a trilha lá e chegar no lugar onde a gente vai pescar. Tentei, meu amigo. Esse eu vou levar. Esse aqui é do Augusto. Deixa eu abrir aqui. Vamos pegar uma sacolinha pra catar lixo lá. Tá a câmera pra gente fazer umas fotos. Oh, let the river sing tonight underneath the morning light. Every little breath I take feels like more than I could make. Hey, the world's already gold in the stories never told. A gente está quase chegando no lugar, contemplando a criação. Quando a gente chegar ali, vamos se alojar no lugar que a gente vai ficar e gravar bonitinho para vocês a pescaria. Campfire glowing nice and slow, stars are putting on a show. Old guitar on monitor cry, echoes drifting through the pines, laughing loud with friends. Chegamos aqui no rio. Agora a gente só vai procurar um lugar para organizar os equipamentos e ficar de boa. A gente está dando preferência para uma sombra. Tá bem quente, bem calor. Chegamos aqui, achamos um lugar que tem um pouquinho de sombra. A gente vai ficar aqui só por enquanto até do outro lado lá que tem um lugar bem melhor até lá baixar o sol. Vamos comer bergamota enquanto o Ju vai arrumando as coisas. Não, tem que deixar na cozinha, né? Nunca comeu bergamota tão boa. Enquanto essa do sítio, elas têm um negócio diferente. Acho que quase que o cavalo lambe elas. Ó, branquinho. Sempre quando forem trazer coisa para beber, natureza, assim, seja à beira de rio, principalmente, trazer sempre nos cantiozinhos, porque geralmente o que a gente vai colocar dentro vem em garrafa, né? Aí não trazer as garrafas, sempre procurar trazer os cantinhos. E se trazer a garrafa também, tomar e já colocar no lixo. Porque em lugares assim, infelizmente, o que acontece muito é a galera vir pescar, e sempre faz churrasco, as coisas na beira do rio, acaba sujando tanto fora quanto dentro. Então, é bom sempre procurar juntar o seu lixo, trazer sempre nos cantiozinhos, que aí não tem erro, tudo aqui dentro, eu vou tomar.
Morning light upon the trees, cool wind dancing through the leaves. A gente vai lá pegar minhoca agora. A gente tinha ido antes, mas a gente achou poucas e agora a gente vai buscar mais. Estamos na comunicação com o homem. Ele foi lá buscar a vara que a gente esqueceu lá atrás. Tá na escuta? Câmbio. Tá na escuta? Câmbio. A gente vai lá buscar minhoca. Tu vai lá buscar a vara? Eu tô te ouvindo. Câmbio. Forte, vaza. Inunda meu ser, inunda meu ser. A gente conseguiu achar aqui um lugar que tem algumas, né? Mas é melhor que nada. Aí. Morning light upon the trees, cool wind dancing through the leaves. Eu falei que eu ia soltar o peixinho ali que eu peguei, mas eu acho que eu vou guardar ele, botei ele até numa água ali. E aí mais tarde, vou ver se não rola uma traíra com ele, algum peixe maior com ele. Tem que botar mais isca, eu acho. Vamos lá então. Botei mais isca. Olha o lugarzinho que eu tô ali. É, que estrutura, meu patrão. Ali. Puxar pra cima assim, ó. Ó, peguei. Peguei uma coisa grande. Pô, peguei um caco de um bicho. Peguei. Ah, não pegou? Aí ficou aí ainda. Deixa eu tocar. Ficou aí. É que eu tava trazendo pra ti, mas ele soltou bem na hora. Era aquele ali. Esse horário. Esse horário é bom. Ué? Ah, o freio? Um cara tribu tentou tocar com o freio, coisado. Aí, ó, o que o homem pegou, Zé. Eu acho que é um girinão que tá virando sapo. No meio do corpo dele, no caminho, no meio do caminho. Tá, é um girinão, tá virando sapo, ó. Vai virar. É mesmo. Que doideira, cara. Hã? Posso tocar lá isso aqui? Pode. Rapaziada, eu vou ali num outro lugar. Pra lá onde os peixes estavam pulando. Só que eu vou ter que tentar descer aqui, ó. Aqui, ó, tem um lugarzinho pra ficar. Eu vou tentar tocar lá. Eles estavam pulando uns cacos dos peixes. Eu não perder ali. Eu não perder isso aí. Ela tranca muito fácil. E rapaziada, ó. Arrebentou a isca artificial. Devendo uma isca pro Ju. O lugarzinho que eu tô aqui é top, ó. Fica aí, ó. Eles estão lá. Tudo lá. Vamos lá então, né? Voltar. Nothing more than this was planned. Boots are dusty, sky is white. Agora a gente vai começar a ligar as lanternas, né? De cabeça. Primeira coisa que a gente vai fazer agora, o João vai ficar pegando uma lambari pra isca da noite. E eu e o Hugo vão catar lenha pra fazer uma fogueira. Eu já deixei uma linha na água esperando ali, caso pegue alguma coisa. O Hugo perdeu uma isca artificial. E a gente vai agora entrar à noite aí.
Mas isso aí... E lanterna aqui e tentar pegar os peixes que estão pulando ali grande com os peixes menores que a gente pegou. E sobre a isca artificial a gente vai resolvendo rola depois eu e ele ali. A gente vai lá à procura de lenha agora pra gente fazer um fogo rápido ali. O João ficou lá pegando lambari. Esse aqui é bom. E tá eu e o Ju aqui procurando lenha. Aqui. Achei isso aqui de lenha. Tá bom já, Ju? É isso aí. O Ju tá pescando sozinho. Doideira ambiente aqui. Aí, gurizada. Catamos as lenhas já. Iniciamos o fogo. Tá ventando demais aqui, demais. E aí, o áudio pode estar ruim no vídeo. Mas a gente conseguiu fazer o fogo aqui, ó. Vocês podem ver que tá ventando muito. Aí o Ju tá alimentando aí o fogo, é isso aí. Morning light upon the trees, cool wind dancing through the leaves, coffee warming up my hands. Nothing more than this was planned. Boots of dusty, sky is wide, little river by my side. Every mile feels good to roam. Funny how the wild feels home, and I don't need a silver road, just a heart that's light to hold. Galera, olha só, dá pra ver o rio, olha que legal. Olha lá. E Augusta e o João. Ô Gu, mas vai dizer, valeu a pena, mesmo não ter pegado? Valeu, muito top. É? Tá valendo a pena ainda, quer ver? Deixa eu ver. A gente fez o fogo pra lá. E aí ficou esquentando o cafezinho lá. E ali tem um sapinho. Tá ali nosso amigo, ele não quer sair. Tá bem de boa ali, bem à vontade. E o que a galera tem que fazer no canal pra ajudar o canal? Se inscrever, tem que curtir. Deixa um comentário aí, compartilha com a galera, com o familiar. Sempre tem um na família, um doido que gosta de aventuras também. De pesca, de... Tá bom. Eu não lembrei se eu voltei gravando. Não tinha lembrado se eu tinha voltado gravando. Gurizada, pegamos nada. A gente estava até agora ali, demos uma volta no rio. Vou tirar aqui. Mas tá bem parado, nem tem peixe pulando mais, né? Pegamos só peixe pequeno. Agora a gente vai comer uns pão aqui. Que hora agora? Tem hora aí vocês? 9h30. Agora é 9h30, a gente vai comer um pão, vai fazer uma trilha pra ir no outro lago ali essa hora. A gurizada tá na beca. Yeah. Acho que tem um banquinho, né? Pão do Gusto. E aí? Tá mordido, Igor. Né? E cruzador. Queijo, mortadela e pão. E o Gu queria fazer peixe ainda assado aqui. Até 2. Vale. Eu pego, tá gelado? Tá no chão. Que loucura. Yeah. Destravou.
Para um pouco, só barulho, só barulho. O céu como tá claro, né? Deixa eu me lembrar aqui. É aqui, é aqui. Aham. Viu a chuva? Aí, mãe. Eu mando aí, moleque. As aranhas, cheio de aranha. Aranha marrom ali, ó. Não sei qual que é, né? Ilumina pra lá. Quero ver com esse aqui. Agora ele vai lançar aí. A gente vai tentar fazer. Ver se tem peixe aí nesse lago aqui. Eu também acho que vai perder um já. Enquanto isso, chovendo. Não. Perdeu? Perdeu? É tudo assim, ó. Mato alto. Bem louco isso aqui, né? Deve ter cada bicho aqui, meu amigo. Trilha. Ah, eu testei hoje, ela quebrou. Trilha no meio da escuridão. Mas tá bom, gurizada. Pelo menos fizemos um fogo, comemos uma bergamota. O Gu valeu a pena? Sabe onde é que nós temos que ir? Em Lópolis agora. Em Lópolis. Não, o Fabrício vai lá pescar lá no rio. E a chuva. Isso aí é toca de onça. Iluminei. Vamos pescar uns peixes, né? Agora é passar no mercado e comprar uns peixes, né? Chegar em casa com os peixes congelados. Ah, mas como congelou? Ah, tava muito frio. Da estrada de a pé. Pegou um versículo para encerrar a noite. João 3,16. Tudo ao mundo de tal maneira que não é o seu único filho, para todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. O povo quando eu tô na Patagônia. É, na Patagônia o cara pesca até pinguim. Nosso sonho, galera, conhecer a Patagônia, ir para a Patagônia de carro. Acampar, pescar, sei lá, escalar, fazer tudo que der na Patagônia, que estiver dentro da lei. As costas eu tô que nem cinto, mas Tá cansado? Aí, as costas não, é mais as pernas. meu filhinho tem camarada. Chegamos no carro.
Um busal. Aqui tem um lugar também que é legal. Como não? Aqui ó, tem um espaço legal pra acampar aqui, ó. Bem roots. Chegamos ao fim de mais um vídeo. Não pegamos nenhum peixe grande, né? Nenhuma traíra, nenhum jundiá. Pegamos só peixe pequeno. Mas assim, valeu muito a pena. Como eu falei no último vídeo, no da pescaria lá na barragem do Rio São Bento. Só de estar nesse clima, de fazer um fogo, de pegar uma cadeira, sentar na beira do rio, o cara vê o pôr do sol, vê a natureza, faz uma trilha, faz uma caminhada. Se a gente estivesse em casa agora, o que o cara tá fazendo? Ia estar no feed, ia estar no Instagram. Quero deixar a palavra pro Gustavo, primeiro vídeo dele do participante, Gu. A gente fez o vídeo com o Marineu Pai. Eu chamo de Marineu Pai porque eu sou o Marineu Júnior. Eu fiz o vídeo com o Caleb, que é o meu outro irmão, o do meio. E agora o caçula aqui, que não é mais caçula, né, mas é o mais novo integrante da Racionalize. Somos nós 4 os integrantes da Racionalize. Né? E a ideia é a gente sempre fazer vídeo juntos. Quando a gente for estar junto é melhor ainda. Mas como um não pode, né? Meu irmão mora em Santa Catarina, o outro com o Caleb, ele não pôde estar com a gente. Meu pai estava ocupado lá com o compromisso que ele tinha, não pôde estar conosco. Mas a gente foi só nós dois ali, mais o João, captar o vídeo hoje. O que o pessoal que assistiu até aqui tem que fazer para ajudar o canal? Curtir, se inscrever e comentar, rapaziada. E compartilhar com os amigos, com os pais, com a família. Faz que nem eu falei no último vídeo, né? Compartilha com 3 amigos e fala, olha esses caras aqui que fiasqueiros pescando. Valeu, galera. Se inscreve aí para ajudar a gente. Tamo junto.